Olá, pessoal, tudo bem? Hoje a gente tá aqui em casa num dia de frio e muita chuva. E a gente vai fazer atividade em casa. Oi, beijo pessoal. Oi! Vamos lá? Vamos ver como é que faz? Vamos lá. Oi, pessoal. Ivine agora vai ensinar como é a brincadeira. Primeiro, ela vai desenhar um quadrado bem grande aqui que a gente fez com. Eu coloquei com fita. Foi, ela derrubou o celular, mas ela pediu o quê? Foi, pediu desculpa. Meu celular caiu no chão. Mas graças a Deus não teve nada, não trincou, não teve nada. Não quebrou. Ele é de vidro. Mas graças a Deus não quebrou. É. Mas aqui pelo menos não é de vidro, né? É. Então, eu coloquei essa fita crepe no chão. E ela vai desenhar. Ela vai se equilibrar, né, mamãe? Fazendo um quadrado. Vamos lá? Ensina aí o pessoal como é. Como você fez com mamãe. Vá. Um, dois, devagarzinho. Três. Eita! Ela vai desenhar todo o quadrado. Olha, pessoal, como ela. Ai, como ela sabe fazer, pessoal. Olha, olha, olha. Se equilibrando. Como é a mãozinha? A mãozinha, como é? Se equilibrando. Aê! Conseguiu! E agora a parte que pula, contando. Um, dois, três, quatro, e a outra parte? A outra parte. É bom que isso trabalha a coordenação motora. Olha, olha os pezinhos, pessoal. Olha os pezinhos de bailarina. E para quem faz balé, é bom que já treina, né? Já vai treinando também os passinhos, né, mamãe? Você sabe fazer balé? Como é? Como é o nome da sua pró de balé? Como é? É, Tiara. E como é que ela ensina? Mostra aí um pouquinho do seu balé, como é que você faz? É, olha, pessoal, que lindo. Ela sabe fazer balé. Olha, olha. Olha, gente, que lindo. Equilíbrio. Muito bom. Agora dá tchauzinho pro pessoal que a gente já vai se arrumar para ir pra escola. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. E se gostou, deixa o que aí nos comentários, mamãe? Um like! Beijo, pessoal. Beijos e queijos!